Segundo capítulo. Bianca dá um jeito de distrair a atenção do pai para poder fazer o teste de atores na ribalta. Fui no banheiro ainda há pouco e tava vazando lá. Eu não sei o que era, mas o chão tava todo molhado, assim. Mas o mestre Gael não se engana facilmente. Eu passei! Bianca! Pai! Pra casa. Amanhã, segundo capítulo de Malhação, Sonhos.